Eu não consigo fazer nada no Fortnite. Tu vai pôr o quê? O quadrado tem que recarregar, não dá não. O R3, botão isso que eu vou de... fazer. É o R3. Isso que eu vou fazer. Mas o R3 agacha. Eu mudo pro X agachar, foda-se. Meu Deus, cara. Ah, pelo menos é mais fácil se ela falar com isso daqui, até que é mais agachar. É, tem que fazer esses negócios aí. Ah, mas não me disse que o meu X tá voltando a funcionar. Sério? Calma. Parece que ele tá voltando a funcionar. Mas por enquanto eu vou jogar no R3 mesmo, porque é pra ele voltar a funcionar 100%. Oh, nossa, ele tá voltando a funcionar, Bill. Entra logo nessa porra e vamos jogar enquanto ainda dá, velho. Eu vou convidar. Uh-uh. Vou convidar. Tu vai comprar ou não, pack, Bill? Eu tô querendo, mas eu acho que meu pai Lendas do não vai verão. deixar. Ah, mano, eu não tô usando pra mim, não. Jogue em grupo. Eu não tenho nenhum amigo. Parece que meus amigos zeraram. E eu só tô no nível 1. Isso é bug. Daqui a pouco eu volto. Vou convidar Ian. É, eu gostei bastante da chapa. Ah, mano. É o que eu falei pro Bill, velho. Se o Bill comprar, eu vou comprar, velho. Eu vou comprar agora. Pode comprar agora. Calma. Eu já disse que eu só posso comprar quando for dia 10. Tu quer saber? Tu quer saber mesmo? Tu quer saber mesmo? Não, mas tu quer saber mesmo? Sério? Foda-se! Supera! Tu não vai saber! Para com essa! Você sabe que é assim que quebrou o nosso fone, né, Sofia? Se tu quebrar o de pá. Não, teve um Não, dia, deixa, cara, que pode gritar. teve um dia que eu fiquei o dia inteiro assim com meu amigo, ficando assim no microfone. Aí quebrou meu fone no dia seguinte. Então, assim que é nós, quando quebrou, ué. Bora, velho. Entra. Ah, meu, para de te convidar. Vai na notificação Eu aceita. já entrei, calma. Não entra, É meu não. Fortnite que tá dando erro. Aceito o convite lá de novo, filho da desgraça! Porra! Estragou meu botão de mouse. Gente, estragou meu botão de virar. E pra cima. De andar, mano. Entra logo, Bio. Como que eu vou entrar se o meu botão de... Tá bom, vou tentar. Aqui, ó, vou tentar. Você não tá online, calma. Tô online, Você sim. não tá online. Para, Não, vai agora nas você tá, agora você tá. notificações e aceita, demônio. Eu tô entrando pelo Fortnite, porque o PS4 tá tudo bugado. Não. O Não. PS4 tá todo bugado. Que eu vou entrar pelo PS4 não dá certo. Mas aí quando eu vou entrar no Fortnite próprio, eu consigo, mano. Pronto, beijo entrou. Agora só falta a Sofia. Eita, tá ignorante, Esse é velho. pelo jogo. Pelo O grupo tá jogo. público. É, ué. Gente, que skin que eu uso? Acho que do Gilbertinho Gameplay. Isso dá pronto nessa porra e bora jogar, caraca. Oxi. Tá bom então, vou quitar dessa merda então. Valeu, fui, mano. Tchau.
E tudo culpa sua, tá ligado? Tudo culpa sua. Ah, calma. Se tu baqueia, o cara tem demência. O demência. Eu tenho uma cara de sovaco. De sovaco. Subaco. Não é não, Kurama? É. Vem cá, Nick. Vem. Cá. Nick. Oi. Opa, Pocotó. Opa, Pocotó. Ela aqui, cara. Opa, ela senta no Pocotó. Ó. Cara, ô Bill. Ah. Vou falar uma coisa pra você. O que? O que pode Pode. Tá. Tanto faz. Que novela de lambrar lá, Sufu? O novo pack, Bill, já tá na loja há 3 dias. O pack ainda tá lá? O pack já tá na loja já faz 3 dias. Daqui a pouco ele vai sair. Ah, então eu vou comprar ele agora. Compra, mas se ele sair depois eu não vou poder comprar. Ah, não sei não. Daqui a 8 dias, vamos ver. Se até 8 dias não der, será que... Oi? Por quê? A questão é, o Bill tá jogando na conta dele, tu vai querer isso, tu vai fazer isso aí da conta dele pra... E você criou essa conta exatamente pra isso. Mano. Ah, véi. Eu sei, eu tô pensando nisso. É por causa que com o meu dinheiro que eu ia ter, eu tava pensando, ah, mano, eu vou comprar um jogo. Mas, tipo, não tem nenhum jogo que tá me interessando, tá ligado? Eu falei, ah, ou vou comprar DLC do Boruto, ou vou comprar alguma coisa no Fortnite. É, verdade. É o quê, gente? Isso daqui é só arma dourada? Você viu o que eu falei, Sofia? Ah, meu rala, cara! Pegou é por tudo. Causa do modo ouro maciço. Ah, verdade, a Sofia pode só fazer as missões dela nesse modo. Né, ele tem novelo de lá. Ó, oh, tem um novelo aqui também. Novelo ali. Cheio de novelo. Vou pegar essa mais um XP porque... Sim. Aqui tem um novelo. Aí você vem aqui, pega outro novelo aqui. Ah, mano, Bruno, para de me seguir nesse inferno, cara. Aí tem outro aqui. Agora, sabe onde que tá o último novelo? Aqui, ó. Aqui, ó, novelo. Pacotó, pacotó. Pegou? Eu falo pra amiga que meu jutsu é melhor. Não fez a missão ainda? Então vem aqui. Ele vai, vem aqui. Vem aqui. Último novelo aqui, ó. Corre aqui.
Tem aqui, ó. Tem meu outro novelo. Pega ele aqui, ó. Outro novelo aqui, ó. Caraca, meu, para de gritar, mané. Aqui é o novelo aí, ó. Eu tô brincando. Esse novelo aqui, ó, grandão, ó. Ó, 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 aqui, ó, novelo. Vai, pega o bagulho. Completou? Ah, ela fez a missão, mas não completou. Ah, não, não, não. Hoje, aqui hoje, agora... Tem outro novelo, ó. A gente virou o trenzinho da ignorância. Tem 300 aí, ó. 300 novelos aí, ó. Aqui tem outro. É trenzinho da ignorância. É. Saber que a ignorância brilha onde é fantasia. A ignorância brilha na fantasia. Tem cantado. Imagina, Bill, se desse pra gente abrir o cofre normalmente. Só que se o cofre tivesse 30 mil de vida. Fuck to help, help. Não, engraçado é que o Billy tá com um delay mental. Imagina, 30 mil de vida ele. 30 mil de vida. Ele tá com delay, velho. Tá com um 300 de ping. Tem cara aqui, gente. Mas ele tá escutando mensagem aqui, boy, que você é o clone. Que esquisito. Cara, para de desfazer o bagulho à toa, mano. Peppa Terremoto e Jorge Satanista. Peppa Terremoto e Chito Firecracker. Não! Peppa Chig e Chico Oi? Bento. Não. Bill, eu vou ter que estar, mano. É lei, eu vou ter que estar, Bill. Por quê? Porque eu tô com 499 de material. Caço! Aqui, rápido. Tchau, Bill. Pega aqui, tchau. Tu tá morrendo. Tu vai morrer. Eu vou morrer também. Pega o material rápido. Eu tô morrendo. Pega o material. Joga na cara. Eu tô brincando, mas eu tô ligado. Tem gente contigo, viu? Ah, é você. Que mentiroso. Olha, tem um cara mesmo. O cara tá todo azul. Eu sou hacker. Eu tô conseguindo ver ele pela parede. Ele tá azul, mano. Eu sou hacker. Eu vou dar um tiro nele. Calma. Vou dar um tiro nele. Eu tô conseguindo ver ele azul, mano. Ele não tá conseguindo me ver. Eu tô dando um tiro nele na cabeça e não tá funcionando, mano.
Ele é muito hacker. Mano, esse bagulho é bug. É esse, mano. Olha isso. Olha isso. Eu tô conseguindo ver ele aqui atrás. Bill, para de quebrar. Eu quero fazer um bagulho, Não tenho como fazer cesta. Ninguém mais vai fazer cesta também. Para, cara. Ah, eu também quero. Ah, eu também vou fazer cesta. Não vou ficar sozinho. Eu também vou fazer cesta. Aqui, ó. Vou fazer cesta de hambúrguer, ó. Hamburgada. Hamburgada na cesta. Hamburgada. Errei de novo. Tô matada, errei. Frisbee. Errei também, errei. Olha isso, Bill. Olha isso, Bill. Olha isso, Bill. Olha isso, ó, ó. Ah, eu queria ter isso daqui. Come hambúrguer. Toma, tu vai ficar molhado, molha. Vai, Biotinho. Molhado. Ah. Eu levo 79. Aqui, toma, você vai molhar também. Vai brincar na neve. Miguel! Tô indo! Eu levo, já tô levando. Eu levo! Não, já tô levando um, moleque. Rala. Eu levo o chudinho. Ai, já tô com o chudinho. Alguém quer chudão? Eu levo o chudão. Eu! Pegar o chudão? Eu! Ou tu dropa o chudão agora, ou nós dão é mais é meu. Tá bom, então vai pegar. Vai lá pegar! Vai lá, então pega. Vai lá pegar. Não, miserável! Miserável! Gênio! Não, vou matar você. Vou voltar pra sempre. Vou te matar. Ô, Niki! Para de matar! Kurama! Parei, tia velha de Kurama. Fica puto. Eu botei. Lá atrás. Você vai voltar lá pra pegar o dinheiro, tá ligado? É. Não vai adiantar nada, tá ligado? Vou pegar esses na perna. Eu vou pegar sniper de olho maciço. Dou 50 mil reais pra quem acertar. O que que eu tô na mão agora? Celular. Nada. Errou. O meu cachorro, né não, Kurama? Calma aí, Kurama. Caralho. Você vai tomar um pau. Tocar no pau. Aqui é o maior. Tocar no pau. Calma aí, Ney. Calma aí, Kurama. Cara, ele é, mas eu não gosto que chame ele de Kurama. Falei. Tem certeza? Eu tomei 2 de dano só.
já parei. Desgraça. Chitos, Doritos, cabelo de mandioca. É que antigamente ele não era assim, cara. Mas agora ele tá ficando velho. Ele reclama. Como eu faço essa vozinha? Dos 50 mil reais. Cara, tá de barco. Você tá nadando. Vamos ver, corridinha. Quem chega na autoridade primeiro ganha. Não pode nadar? Vale. Não. Tá bom, então. Não vale nadar, né? Olha pra mim, gente. Olha onde que eu tô no mapa. Tinha um jump aqui, velho. Vocês só falaram que não podia nadar. Não falaram que não podia jump. Ah, eu já ganhei, já. Chega. Vocês falaram que não vale andar na água, nada. Mas vocês não falaram que dava, podia andar com o barco na terra. Já acabou, já. Nossa, ouviu, véi. Ai, eu vou ganhar de vocês. Já acabou a corrida, cara. Chega. Eu já ganhei mesmo. Tô correndo pra corrida. Eu vi o Jonas estando em primeiro lugar. Com uma pessoa ali atrás. Ah, ele foge. E ele vai ganhando 3 milhões de reais. Ele ganhou. Adivinha o quê? 3 milhões de reais. Mano. Calma, gente, me ajuda alguém. Tô me matando. Você tá afim de ajudar? Você não tá afim. Fazer aqui, né? Nossa, coitado do Bill, velho. Olha o que eu quero lá. Quebrou o shield de um. Quebrou o shield de dois. Quebrou o shield de três. Matei um. Vai curar. Matei outro. Você vai tomar mais uma espada. É, eu só vou levar mais uma espada do... Foda-se. Ah, calma. Por que você quebrou? Pronto, foi o squad todo. Sofia, cura ele, por favor. Puta que pariu, Jorge. Calma aí, velho. Eu juro que eu nem te via. Caralho, viado, eu juro que eu nem tinha visto. É por causa que eu tava tão focado na treta. E o Bill, ele fez... Ah, calma! Sofia, seguinte. Eu tenho que pegar o loot daquele squad. Então, Bill... Corre, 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 corre! Não, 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 não! Não, eu não consigo pular! Eu te pedi. Eu nem peguei. É, ah, só vou pegar. Não foi o meu. Ah, eu faço com a mão dele! Que moleque cínico, cara! Maluco, dá um fego, peguei a bazuca tava na mão dele! Mas engraçado mesmo... Não, mano, eu, tipo, os caras tava lá, eu só tava na de famas. Rasguei um, rasguei outro, rasguei outro. Eu tô com preguiça. Os caras tão tratando aqui na frente. Curaram lá na vão da autoridade. Porra, os caras têm coragem. Porra. Ó, tem cara ali. Podia rasgar? Podia. E vou. Dei 3,50 no maluco, velho. Coitado. Vou chamar os caras. Ruxa não, mané. Ruxa não.
São os últimos cortes ele tretando, mané. Tu quer morrer de novo? Da última vez que tu fechou de barco, não deu muito certo não, hein, meu? Dei muito dano. Porra, essa menina ainda não morreu, mané. Eu joguei ela umas 3 vezes. Calma, se você não pegou o kill, você não... Ela não morreu, né, calma. Olha o cara achando aqui, viu? Ah, ainda não me acostumei com pular no meu botão. Para, aqui, para, cara! Cheat, carinha cheatinha. Ah, não. Eu tô me curando com o medkit. Bill, segura aqui pra mim. Segura aqui pra mim, Bill. Eu ainda não me acostumei, gente. 100% ainda com o negócio aqui. Ai, Sofia! Ah, não, a Sofia. Ih, tomou uma pampada só. Bora. É a gente uma dupla. Eu tô vendo eles. Tudo, ou eu achei shield e ninguém achou mais. Eu tenho shield aqui. Tem cara. Foca nos caras agora. Sou a última dupla. Ah, mano. Eu ainda não me acostumei 100%, mano. Tá muito ruim de jogar assim, velho. Cuidado, Dubião. Sacrificar. Ih, já achei nos caras já, mané. Quantos que são? São 2 só. Talvez a gente consiga levar de boa. Eu tô indo pro cara aqui. Matei um! Boa, GG, moleque. GG.